Aqui, ó, é o seguinte. Atendendo a pedidos, né, do João e da Alice e do Miguel e do Samuel e do Lili e também para a Lorena, né? Esse é em homenagem à Lorena, né? Nós fizemos uma fogueirinha aqui que é para São João, São Pedro, Santo Antônio, Santana, todo santinho, né? Então hoje nós vamos fazer uma festa junina, viu, Lorena? Pena que você não pode estar aqui hoje, mas que você possa curtir aí, tá bem? Então vamos lá? Cuidado. Vamos contar? Vamos contar? Sai daí, Miguel. 10, não, regressivo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Viva São Pedro! Paiô, vamos lá, de novo, ó. Vai, mas não é possível, velho. Essa é cor da gasolina, né? É que você com a esquerda. Viva São Pedro! Viva! Viva São João! É pra alimentar. Viva! Pode alimentar agora? Viva Santo Antônio! Viva! Aí, ó. Olha lá, vai Aqui, correndo. Ele vai entrar dentro do fogo aí, Juninho. Vai, você vê doido pra ir na primeira.